name is Ana Carolina Zeri. I'm a researcher in the Brazilian Biosciences National Laboratory. I started this collaboration with Science House to develop education projects here in Brazil. And here at the NGO Anhumas QueroQuero, we work with Mary, who is the psychologist in charge of the activities with the kids. Estava pensando em deixar eles indo pegar e trazendo. A proposta deste projeto do laboratório é justamente trazer para crianças e adolescentes carentes, né, a possibilidade de conhecer a ciência, mas de uma maneira não formal. Por isso que é importante pegar coisa bem bonita para a gente colocar aqui. Para a gente mostrar para o mundo inteiro. Depois a Ana vai mostrar para todo mundo, o mundo inteiro mesmo. Eu tenho um índice aqui de crianças e adolescentes que tem uma dificuldade grande de aprendizado. A forma como é dado para eles, todas as informações e as possibilidades de descobertas, de todas as experiências que eles fazem aqui no laboratório, é muito interessante, inclusive, para o crescimento não só de conhecimento, mas de experiência mesmo de vida. A gente trazer essa possibilidade de ter um microscópio, de ter as máquinas fotográficas, de ter materiais, eu sou motivado a participar disso, me faz me sentir mais capaz. Hoje mesmo, eu tive um depoimento de uma aluna que disse que foi muito bem na prova de ciências e ela fala que isso passou a acontecer a partir do momento que ela começou a ter as atividades de ciências aqui. A gente pegou lá o bichinho, a gente pegou lá a folha, a flor, vamos escrever uma história sobre a foto que a gente está vendo aqui, do que a gente achou. E isso já começou a fazer com que eles se interessassem em aprender, em procurar, através dos livros da biblioteca, livros que tivessem alguma coisa a ver com o laboratório. Eles acabam pedindo para o professor de informática, além daquilo que está no conteúdo, ensiná-los a como pesquisar, sempre baseado no que eles estão aprendendo no laboratório. A gente tem a oficina de jornal, que a gente já conseguiu fazer essa ligação direta entre as duas atividades. Então, a equipe que faz a oficina de jornal está fazendo e explorando através de entrevistas, através de curiosidades. Eles já estão fazendo todo um trabalho para o jornal que está vinculado diretamente com o laboratório. A gente está pensando até em montar aí um gibi, onde neste gibi a gente vai contar uma história desde o início, desde o começo da entrada do projeto do laboratório aqui no QueroQuero, para mostrar o que está acontecendo, o que eles já aprenderam, o que eles conseguiram explorar, quais as diversidades que tem aqui, tanto de bichinhos, os animais, nesse início, que é da exploração, que é da experiência, que é do ver, do pegar, do sentir tudo como funciona. É óbvio que esse compartilhar com os outros também vai trazer para eles uma sensação muito mais significativa e positiva. A experiência que eles têm aqui e trocar é o início. É o legal de se conectar com as outras crianças que faz ciências, para a gente dividir o que a gente sabe. Saber que eu estou falando com um cara lá do outro lado do mundo, de coisas que eu sinto, que ele sente a mesma coisa, ou ele não sente do mesmo jeito que eu, ou ele vê outras coisas, eu posso dividir com ele, compartilhar com ele o que eu tenho aqui, compartilhar, ele compartilhar comigo o que tem lá. Faz parte desse aumento aí de possibilidades que a gente está buscando com o projeto. Se a gente souber usar isso como estímulo certo, vai trazer para eles e para a gente, né, muitos pontos positivos. Eu acredito que o projeto vem muito a acrescentar e a gente espera aí que cresça mesmo cada vez mais. MicroGlobal Scope.